Vers Nom Brasileira, Vox Mundi. O Super Agente tem uma missão especial. Vamos enfrentar o mistério. E nós estamos aqui para ajudá-los nessa missão. Legal! Vamos abrir essa porta de nenhum trabalho é difícil quando é feito em equipe. Isso tudo apenas faz parte do trabalho de um Super Agente secreto. Olá, Agente Peijonauta. Peijonauta, aqui no Discovery Kids. Thank you.